ver agora os contemplados do Super Giro do domingo passado. Da cidade abre campo Nério, de Almenara Otacílio, de Caratinga Joaquim Giovana, de Coronel Fabriciano Gersilei, de Governador Vladares o José, de Ipatinga Eliseu, Felipe e Marcos, de Juiz de Fora Juscelino, de Manhuaçu Leonardo, de Manhumirim Reginaldo, Carlos, Adriano e Leonesa, de Morro do Cruzeiro João, de Teoflotone Rudigeri, Wesley e Bem-vinda, de Timóteo Mário e Maria e de Ubaporanga Simone. A todos os contemplados, parabéns!